até molecadinha. Olha aí, ó. Encontro do pessoal aí na pracinha do Atlético. DTzona linda, ó. Minha motocona. Olha o do Coruja aí, ó. Top pra caralho, velho. Outra DTzona. CB500. Ó, oh, que lindo. Hoje mesmo de manhã. Linda, linda, hein? Onde é, gato? Dá oi. Nossa senhora, que negócio é esse? É pra não quebrar. Quebrei dois essa porra aqui, eu falei, vai tomar no rabo. Tive que fazer, que quebra e solta. Ele ficava falhando o áudio. A Hero 4 é foda, a Hero 2 você pelo menos consegue colocar o PS2. Já o USB é uma desgraça. Fiz gambiar. É, eu usei na minha um pouco, mas eu não me acerto pra lá não. Ah, tua voz já dá pra escutar de longe? Não, vim mais cedo aí, mas vou fazer um serviço no centro, né? Vou voltar lá. Enquanto com os meninos. NC? Vende tudo, velho. É pro Vicão, na bandidona. CB300 Repsol. Passei reto dessa joia rara. Ó. Vamos lá. É nóis, pesada. Sobe mais. Se esqueceu?